Alô pessoal, mais uma videoaula do canal Tecnoarte. Hoje vamos falar sobre a utilização de multímetro, né? Uma ferramenta extremamente importante para o técnico, tanto de eletrotécnica quanto de eletrônica, né? Porque é uma ferramenta muito versátil. Aqui temos alguns tipos de multímetro. Este foi o primeiro que surgiu, né? É o multímetro analógico, um multímetro onde um ponteiro se deslocava da esquerda para a direita para medir a intensidade das grandezas a ser medida. Com a evolução da tecnologia surgiu este outro multímetro, que é um multímetro onde o valor aparece em um display. E a mais nova atração tecnológica em termos de multímetro é este aqui, o multímetro AutoRange True RMS. Aqui temos um tipo de multímetro de bancada, né? Um multímetro usado em laboratório de eletrônica, um multímetro muito sofisticado que inclusive ele tem a função de oscilóscopio, é multímetro e oscilóscopio ao mesmo tempo. Aqui um outro multímetro da mesma categoria, só que este é portátil. Bem, aqui temos um alicate amperímetro que atualmente também é um multímetro, só que é um tipo de multímetro capaz de medir correntes extremamente altas, né? Aqui nós vemos nesta imagem o TED devidamente equipado, né, com as suas ferramentas de segurança, aqui uma luva apropriada, um capacete com visor e aqui um adaptador onde você pode fazer a conexão na tomada, né? Porque como o eletrotécnico deve saber, o técnico eletrônico também, se ele vai usar o alicate amperímetro, ele só pode testar um único fio. Ele não pode testar dois fios ao mesmo tempo que vai haver erro na leitura. Então esse adaptador já foi feito justamente visando o teste diretamente na tomada. Aqui para a segurança do trabalho, aqui tem um material da Vortex, né? Este material fala sobre as categorias de segurança dos multímetros. Então tem a categoria 1, categoria 2, 3, que depende da tensão máxima de pico que esses multímetros são capazes de suportar, a depender do tipo de trabalho. Então, por exemplo, se você vai trabalhar com equipamentos eletrônicos, a categoria é 1, porque normalmente equipamentos eletrônicos trabalham com baixa tensão, mas à medida que a tensão vai aumentando, aqui, por exemplo, você já distribuição trifásica, né? Então isso aqui já merece multímetros com alto grau de isolação. O painel do multímetro. Bem, o painel do multímetro é um painel onde você pode escolher a escala de grandeza que você vai medir, tensão, corrente, resistência, etc. Mas atualmente já existem multímetros mais modernos que têm a função AutoRange, mas você não precisa ficar procurando a escala para fazer a medição. Então, o multímetro com a função AutoRange, basta você colocar na grandeza que você vai fazer a medição e este multímetro automaticamente ele vai fazer a verificação do valor sem esta preocupação de estar procurando uma escala um pouco mais alta em relação ao valor que vai ser medido, né, por questão de segurança. Então, este tipo de multímetro não tem esta preocupação. Agora, há um limite. Você não pode medir qualquer valor de tensão, qualquer valor de corrente. Você tem que saber qual a capacidade máxima que o multímetro admite. Aqui, como você deve ligar o multímetro, de uma forma fácil, sem problema nenhum, o comum, você geralmente coloca a ponteira, a ponta de prova preta, né? Isso aí é a regra. E a ponta de prova vermelha vai no terminal onde você tem aqui V1. Esse terminal, quando você faz medições de tensão contínua, normalmente é o positivo, né? E o com o negativo. Bem, continuando com a segurança no trabalho, a maneira correta de você segurar as pontas de prova de um multímetro sem nenhum risco, né, de levar um choque, inclusive até um choque bastante perigoso, é como está sendo mostrado aqui nesta ilustração. Veja que o técnico ele segura antes desses
suportes, né, destes freios que existem aqui antes da ponta do multímetro, porque evita que a mão escorregue e possa atingir, né, o ponto de condução da ponta de prova e causar problemas sérios para o técnico. Bem, o teste mais simples que existe com o multímetro é mostrado aqui, que é o teste de continuidade. Então, observe o seguinte, geralmente, a maioria dos multímetros, quando se faz teste de continuidade, a posição é esta, onde aparece o símbolo de um diodo e um símbolozinho de um emissor sonoro. Bem, por que isso? Porque nesta mesma posição você pode testar semicondutores, pois que tem um símbolo do diodo, e fazer testes de continuidade, né? Quando você quer saber se um determinado ponto está ligado a outro. Como é mostrado aqui, por exemplo, se o seu multímetro, você quiser saber com o seu multímetro se este ponto onde está a ponta de prova vermelha está ligado a este ponto onde está a preta, então você vai observar aqui no display do multímetro se aparece esse símbolo aqui. Esse símbolo de OL ou overload significa circuito aberto. O circuito aberto é um circuito onde a corrente elétrica não está passando e, devido a isso, haverá problemas de funcionamento. Outro tipo de multímetro aparece este I, né? I de infinito, porque a medição não pode ser feita. Bem, quando existe a continuidade normal, aqui suponha que existe continuidade deste ponto até este da trilha, então o multímetro vai aparecer aqui no display com 000, indicando que a corrente está fluindo sem nenhum tipo de obstáculo, sem nenhuma resistência, né? Então, alguns multímetros, quando isto ocorre, ele apresenta um sinal sonoro igual a este. Com esse sinal sonoro, facilita o seu trabalho. Você não vai precisar ficar fazendo o teste olhando para o display do multímetro para saber se está havendo continuidade ou não, porque quando há continuidade, o sinal sonoro é disparado. Bem, teste de resistência. Aqui nós temos um multímetro convencional, né, onde nós temos as escalas. Aí, por exemplo, se você vai medir uma resistência de 10 kΩ, 10K, você tem que colocar a chave seletora em 20K, né, uma escala um pouco acima do valor a ser medido. Se você colocar na escala 2K, para medir 10K, você não vai conseguir. Aí vai aparecer na tela ou OL, overload, ou então o I de infinito, que você não está atingindo a escala daquele valor que deve ser apresentado no display do multímetro. Então, esse tipo de multímetro, né, nós temos que observar este detalhe de sempre estar procurando a melhor escala, a mais próxima possível, um pouco acima do valor a ser medido. Não é o caso do autorrange, como nós já vimos. Bem, um teste de tensão alternada. No teste de tensão alternada, a gente tem que lembrar que a tensão alternada é diferente da tensão contínua. Então, se você quer medir uma tensão alternada colocando a chave seletora na posição de tensão contínua, você vai fazer uma medição com erro, porque neste caso a tensão alternada ela sofre uma constante variação durante o tempo. E neste caso, se você colocar na posição de tensão contínua, o multímetro vai lhe dar uma leitura errada. Você tem que colocar na escala de tensão alternada, porque aí ele vai lhe dar uma leitura correta. Para medida de tensão alternada, o ideal é usar este tipo de multímetro, que é o True RMS, ou seja, RMS verdadeiro, porque os multímetros convencionais, eles medem a média da tensão alternada, enquanto o multímetro True RMS faz a medição com grande precisão. Para medir tensão contínua, basta apenas colocar a chave seletora na posição contínua. Aqui, no caso, neste exemplo, como é um multímetro autorrange, você não precisa se preocupar com a escala, né? Basta colocar na posição da grandeza que o próprio multímetro já vai detectar qual o valor da tensão que está sendo medida. Mas, como eu falei anteriormente, existe um limite, né? Você não pode ultrapassar este limite.
Aqui um multímetro especial usado em sistemas automotivos. Você pode tranquilamente usar um multímetro comum para fazer algumas aferições na parte elétrica e eletrônica do automóvel. Mas o multímetro automotivo, que é este aqui, este modelo, né, ele tem características especiais próprias para este tipo de verificação que o multímetro comum não tem. Aqui um outro multímetro especial que ele tem uma pinça, né? Por quê? Porque com a tecnologia atual existem componentes extremamente pequenos, os conhecidos como SMD ou montagem em superfície. Esses componentes SMD não são iguais aos componentes convencionais. Os componentes convencionais você pegava os terminais, encaixava em furos, soldava por baixo e cortava os excessos, né? E com o SMD você não precisa fazer isso, você solda na própria superfície da placa, não precisa passar nenhum componente através de furos, né? E com isso você diminui o tamanho da montagem. Mas como esses componentes são extremamente pequenos, muitas vezes o multímetro comum não consegue chegar, né, no ponto onde ele está. Então tem que ser esse tipo de multímetro especial. Pois é, aqui nós vamos utilizar esse circuito que ele foi simulado no Multisim. Inclusive, eu tive que fazer uma montagem, né, que o Multisim não tem o transformador e nem tem a barra Sindal, só tem o capacitor, os diodos, o LED e o resistor. E aqui foi um circuito de fonte, foi montado por meus alunos e realmente muito bem feito, né? Nota 10, eles capricharam bastante, né? Veja que as conexões bem curtinhas, tudo bem ajeitado, nada de gambiarra, tudo certinho. E nós vamos aproveitar esse circuito para passar mais algumas informações sobre a utilização do multímetro.